Fala sobre colonização. Colonização, eu acho interessantíssimo. Então, bora. Vamos falar sobre colonização mental, colonização psíquica, né? Bom, não falei antes, mas eu sou formado em história. E eu comecei a me interessar como nossas crenças e nossa imagem, ela foi moldada pelos portugueses. Vamos lá. Esse conceito de família tradicional brasileira, ele é um reflexo da família portuguesa, da família colonial portuguesa. Papai, mamãe, filhinho e filhinha. Ok? Família tradicional brasileira, entre outras palavras, família colonial brasileira. É o modelo, né? O estereótipo. Uhum. Os portugueses, durante o processo de colonização, Rafa, eles trouxeram diversos costumes aqui para o Brasil. Diversos costumes, diversas crenças, diversos pensamentos. E não foi só o país que foi colonizado, foi a nossa mente. Então, tá. Foram as famílias, a sociedade. Esse jeito violento, truculento, agressivo, vingativo, foi aprendido por nós. E sendo transmitido e passado de geração em geração. É a ideia de que o castigo ensina. A correção muda. Uhum. O cara precisa apanhar para ele aprender. Ele aplicava isso no escravo e no filho dele, na filha dele, na esposa dele. Né? Esse modelo. Isso foi sendo transmitido de geração em geração. E a família colonial portuguesa era a figura centrada no pai e depois na mãe. O pai era sempre a figura principal da sociedade, o homem, né? Figura principal da sociedade. E hoje não é diferente. Porque esse modelo foi sendo reproduzido. Aí quando o filho pequeno, a filha pequena cometia alguma transgressão que o pai desaprovava, ele chicoteava, ele batia, ele agredia. Nada diferente do que aconteceu com a gente. Uhum. O modelo da família tradicional brasileira é um modelo colonial português. Cristão, olha o pensamento do pai. Eu vou manter minha religião, eu vou manter meu status na sociedade, vou manter minha postura, vou manter minha religião, mas por debaixo dos panos, eu sou adúltero, eu traio a minha esposa, eu alicio crianças. É que a gente sabe, né, o JC, que é uma parada que foi construída. Sim. Para acúmulo de riqueza e transferência dela por herança. Isso. Essa parada. Sim, sim. A gente vê que isso foi moldado para acontecer isso ali, para desigualdade mesmo. Foi intencional, né? Só que a gente vê que nos povos originários, uhum, nos ameríndios... Sim, sim. Né? Pô, você estudou a história, você sabe muito mais que eu. Que eles não tinham essa construção social. Sim. Foram inseridos, né? Né? Nessa... E eles tinham ali o modo de sociedade deles ali. Você acha que vendo ali, na essência, o ser humano, ele é muito mais igual os indígenas, os povos originários ali, os ameríndios, ou ele é muito mais como europeu nessa questão de construção de família? O ser humano é, por natureza, monogâmico? Pergunta complexa, hein, cara? Caramba. Mano. Bruno até levantou a cabeça. Não, fala aí, Felipe. Não, vai lá melhor porque depois eu falo. Ah, tá. Cara, pergunta complexa. Ele falou um assunto, depois você acha que é o Bruno. Não, porque ali nos indígenas, todo mundo pegava as índias lá, era filho, ninguém sabia de quem que era o filho de um, filho de outro, não disfarçava. Não tem como ter herança. Mentia. Como é que vai ter herança se não sabe quem que é? Não, não era isso. É construção social diferente. E no modelo conservador. Não, mas faz sentido ali, a sua pergunta, Você tem um filho ali, você sabe que é seu, você vai passar herança pra isso. Ele. Isso. Então é diferente. Por uma série de questões políticas, estratégicas, enfim. Então, mas esse. Poxa, essa pergunta é complexa, mas esse modelo monogâmico, eu diria, ele foi sim trazido pela família colonial portuguesa. Né? Não que eu condene esse modelo, ou seja, esse formato de relacionamento, mas ele foi trazido sim pela família colonial portuguesa. E no nosso imaginário, no nosso inconsciente, Rafa,
ainda existe a imagem do português. No nosso inconsciente, no nosso imaginário, ainda existe a imagem do português. Vou te dar um exemplo. Acho que todos nós, né, quando nós éramos crianças, como que a gente era ensinado? Sendo repreendido, apanhando, tomando tapa, puxão de orelha, sendo chamado de burro, sendo chamado de inútil, de incapaz, você não faz nada direito, você não faz nada certo. Vamos lá. Neurologicamente, tudo isso são estímulos. Neurologicamente, tudo isso são estímulos. Então, se eu sofro agressões durante a minha... Se eu sofri agressões durante a minha infância, e todos nós sofremos, né, em determinado grau, eu aprendi que eu só aprendo por meio de pancada, por meio de castigo. Isso, todo esse comportamento colonial foi para onde? Na espiritualidade. O santo me bateu, o santo me deu surra, eu apanhei pro santo. Se eu não me comportar, o espírito tal vai me colocar na linha, vai me machucar, vai me fazer sofrer um acidente. Na igreja, a mesma coisa. Mas isso se trata muito de hierarquia também, né? É um sistema de hierarquia quando você vai falar isso, tipo... Certo. Não tô nem falando de espírito, mas se você for falar com o pai de santo... Ok, vamos lá. Ou quando, vamos supor, alguém te coloca numa geladeira. Tá, você tá fica ali na... Sei. Isso aí é hierarquia. Ok, sim. Até sim. Não sei nem se eu acabo atropelando, pode ser que eu acabe atropelando, mas se, falando sobre modelo de família... Tá. Eu queria entender qual modelo de família seria um modelo de família então legal, ideal, porque assim... A gente tem alguns. Vamos pegar na Ásia, ali no do Oriente Médio. Modelo de família do Oriente Médio. Nossa, qual? Totalmente. Né? Aí a gente, pô, vamos pegar O modelo, modelo Oriente Médio depende da sua quantidade de grana para a sua quantidade de mulher. Quanto não, você... sim, mas não sei isso. Você consegue sustentar, né? Mas não sei isso, mas assim, também é uma coisa. Mas é diferente, né? O americano, é muito parecido com o nosso. Acho que a gente tem muito mais. A gente tem muito mais espelho. Foi colonizado pela Inglaterra. Então, mas acho que tem muito mais espelho hoje em dia no americano do que no português. Do que no português okay. europeu. Porque qual que é a imagem que você tem do português europeu? Boa. Eu tenho uma imagem bem... Positiva, não? Normal, na verdade. Não é positiva nem negativa. Tá, ok. Tipo, bem, sabe? Não ferro nem cheira mesmo. Tá. Tal. E americano? Do português europeu também. Também... Mas eu tô falando dentro de uma construção social. Eu acho que hoje em dia se baseia muito no modelo americano, né? É o que a gente vê em filme. É isso que eu ia falar pra vocês. Né? É o que a gente consome. Porque é vendido aqui no filme. É o modelo ocidental de família, digamos assim. Aí a gente vai falar o quê? Vamos falar, então vamos falar do oriental. Modelo oriental, legal. Modelo oriental já é um pouco diferente, já tem uma estrutura diferente, porém... Ele é repressivo total. Ele é repressivo pra caramba, tanto que você pode ver o tanto de problema sexual... E aqui não é? Que existe, mas é que tá, aqui a gente ainda... Aqui por mais que seja repressivo, uhum. Todo lugar vai ser. Sim. A gente ainda tem... O sexo é um problema, né? O sexo aqui, na verdade, é válvula de escape. Ele não é problema. Ok. Ele é problema em velha, em igreja, ele é problema. Tá. Mas ele é válvula de escape. Vai ficar pra juventude aí, né? Agora. Deixa eu ver como é que tá a sua válvula de escape. Não, agora lá pros orientais. Desistre. Pros orientais. Como ele falou, é muito repressivo, tanto que você pode ver o tanto de oriental que tem problema. Você não vê os caras falando lá que rouba calcinha no Japão, né? Não tô falando que todo oriental faz isso, hein, gente, pelo amor de Deus. Mas isso até é uma estrutura patriarcal muitas vezes, né? Sim. Do poder do homem sobre a mulher, né? Enfim, isso também tem relação com esse poderio, né?